sou Raquel Sete de São Paulo. A gente está mais um dia aqui na porta do Hospital Albert Einstein acompanhando a internação do presidente Jair Bolsonaro. Hoje completa uma semana que ele fez a cirurgia para retirada da bolsa de colostomia e segue se recuperando bem. Olá, eu sou Maurício de Almeida e no Dia Mundial do Câncer eu estou aqui no INCA, o Instituto Nacional de Câncer, para acompanhar o lançamento de uma pesquisa que traz dados animadores. Cada vez mais pessoas estão vencendo a batalha contra o câncer. Os detalhes desse estudo você acompanha logo mais no Repórter Brasil, a partir das 8 da noite. Esperando vocês, hein?